Isso aqui é uma Fan 125 2014. Ó. Troquei praticamente o cilindro todo. O mecânico abriu aqui, ela continua esquentando aqui rápido. Ele abriu aqui, limpou. Troquei o cilindro praticamente completo. E ela ainda continua com esse barulho. Quando ele abriu hoje, ela tava entupido. Aí não tava jogando óleo para esse lado aqui. Graças a Deus não danificou de novo, né? Não tá fumaçando. Porque o mecânico que fez a troca do cilindro, trocou tudo, ele não verificou. Ele não se atentou que não tava jogando óleo desse lado. E ela continua com esse barulho. E esquentando rápido aqui, ó.